Previously on Super Mario World. One up there? No. No. Oh, almost there. Hey everyone, olá a todos. Sejam bem-vindos ao canal Iwasaki's Plays and Replays. Be most welcome, everyone. Today we are going to continue our journey on Super Mario World, coming through the fourth area. Continuando nossa jornada em Super Mario World, passaremos pela quarta área, qual é bem curtinha e talvez por conta disso o vídeo vai ser um pouco mais curto do que o normal, já que estamos gravando de área em área, né? Então, sem mais delongas, without further ado, let's go! So here we are. We have just finished Vanilla Dome area, and we are going to the fourth area. Então a gente acabou de finalizar aqui a Vanilla Dome. A gente vai finalizar agora a parte 4, que não posso somente duas fases, mais um castelo. Então vai ser bem curtinho, como eu havia dito anteriormente. No início da gravação da série, eu avisei e falei que não pretendia pegar rotas secretas, rotas alternativas, mas para essa fase eu vou fazer uma exceção. I'll make an exception for the sports. There's a secret route in which I am very fond of it. I like it very much. Even though it's a little bit difficult, but, well, let's see if we can get it on the first try. There we go! So we did it! It's kinda tricky, but nothing that we couldn't pull off. Conseguimos então? É um truque um pouquinho difícil, mas nada complicado. Também é possível fazer com o Yoshi, mas aí é um crime, né, gente? You can also use Yoshi. It's a crime, though. Poor him. Alright then, nice. But as mentioned before, we are not taking secret routes or anything. Let's go again. Vamos de novo então. Como dito, não vamos fazer rotas secretas. Pelo menos não ainda. Então vamos para a fase do bônus, vamos ver se a gente consegue tirar alguma vida daqui, pelo menos. Let's try to obtain some one-ups here. Oh! We managed. We managed. Two lives, okay. Fine for me. Cookie Mountain, let's go. Nothing up here. I thought there was a one up or something. Achei que tinha uma vida, alguma coisa assim. Ah, aqui tem. Here we have one. I have the impression I shouldn't have gone here. Okay.
We're safe now. Oh, we went back. Those little guys there were a bit angry, I think. Ficaram um pouquinho irritados ali. So let's continue. We have only one more level, the castle. Só tem mais uma fase para encerrarmos. And this is it, Ludwig's castle. Let's go. Oh, come on. We need a power up. Oh, great. Exatamente o que eu precisava. Vamos lá. Vamos lá. Mais uma capa agora seria ótimo. Nothing happened. Ninguém viu nada. You're down. É isso aí. Os dias de compor a Sinfonia Skupa no castelo número 4 de Ludwig von Skupa acabaram. A Floresta da Ilusão está logo à frente. Mario deve usar o seu cérebro para resolver o enigma dessa floresta perplexa. Very well then, so here we are, we have just finished the fourth area. Now we are entering the Forest of Illusion, which is my favorite area of the game. I really enjoy playing the level from this area. Eu gosto bastante das fases dessa área, já que é minha favorita. Então, é isso, pessoal. Eu agradeço por ter assistido esse vídeo. This is it for now. Thanks for watching, friends. And hope to see you in the next video. Até o próximo vídeo, pessoal. See you around.